Paz seja convosco. Boa noite com Jesus, né? Hebreus 4, a partir do verso 14. Nós devemos ficar bem familiarizados com essa escritura. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas. Porém, um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nós estamos aqui, Senhor, mais uma vez reunidos no nome do Senhor. O Senhor nos garante a Tua presença, mesmo se fôssemos dois ou três. Mesmo se fôssemos dois ou três, o Senhor estaria conosco. E nós somos bem mais do que isso. E também espalhado aí por toda a nação, participando de coração, de espírito, deste culto, ó Deus, que é precedida a oração por uma palavra nas Escrituras. Pedimos a Tua graça, que haja perdão, que haja cura, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Assentai-vos. Nós vamos para Romanos capítulo 8. Está feita a partir de versículo 19. É muito seguro pregar com a Escritura e com a mensagem. Muito seguro mesmo. Se tem uma coisa que nós temos que ter segurança, é disto. Verso 19, Romanos 8. Porque a ardente expectação da criatura espera a manifestação dos filhos de Deus. Isso intima a gente. Mas nós não podemos fazer nada a não sermos esperarmos conforme Ele instruiu os apóstolos para a descida do Espírito Santo. E Ele instrui através das Escrituras a igreja noiva para se portar de uma maneira que não possa haver empecilho. O inimigo procura colocar empecilho, mas você ignora aquilo
todo empecilho que Ele quer colocar diante dos filhos de Deus. Então, a criatura está esperando por nós essa manifestação dos filhos de Deus. Isso será um batismo sobrenatural. É um grande batismo. Vai ser, sem dúvida alguma, aquilo que o profeta diz na mensagem, as três classes de crentes. Parece que é 46. E haverá um batismo, um poder. Então você simplesmente tem que levar a vida de uma forma segura, descansada, e não se envolver com nada que não seja o Espírito dizendo à igreja. E Ele adverte isso, o Senhor Jesus Cristo. Aí em Apocalipse Ele adverte: quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que o Espírito diz às igrejas. No nosso caso, o que o Espírito tem para dizer para a sua noiva, a noiva de Jesus Cristo. Verso 20. Porque a criação ficou sujeita à vaidade, toda a criação, não por sua vontade, mas por causa do que a sujeitou. O homem sujeitou a criação. As próprias matas, os animais, os peixes, as aves estão sujeitas àquela vaidade dos homens. Então, não por sua vontade que ela está sujeita, mas por causa do que a sujeitou, na esperança de que também a mesma criatura será libertada da servidão da corrupção para a liberdade da glória dos filhos de Deus. Então, deve pensar, raciocinar, meditar, na esperança, o 21, na esperança de que também a mesma criatura será libertada da servidão da corrupção para a liberdade da glória dos filhos de Deus. Então tudo se renovará. Tudo vai se renovar. Toda a criação. Isso para a glória dos filhos de Deus. Aleluia. Porque sabemos que toda a criação geme e está juntamente com dores de parto até agora. Está gemendo. Se cai chuva demais, ela geme. Se falta chuva, ela geme.
ela geme, se transformando em alimento para o homem. E que Deus deu para isso. Mas não contente com o que alimenta apenas, há muita servidão, corrupção política. E não só ela, mas nós, agora veja, presta atenção, e não só ela, a criação, mas nós necessitamos, nós mesmos, aliás, mas nós mesmos que temos as primícias do Espírito, também gememos em nós mesmos, esperando a adoção, a saber, a redenção do nosso corpo. Ah, não foi à toa que o irmão Brana pregou essa série, Adoção. Isso ficou documentado no Monte da Transfiguração, quando Jesus foi transfigurado junto com os três apóstolos, Elias e Moisés. Que tempo especial, que segredo, o mundo não estava sabendo disto. A sociedade não estava sabendo. A religião não estava sabendo o que estava acontecendo lá em cima. Isso é um documento para os filhos de Deus. Porque como eles foram transformados, vendo a glória de Deus, todos seremos, todos os redimidos, os escolhidos de Deus. Por isso, não é tempo de dar lugar a embaraço, a confusão na mente. Não é tempo disto. Eu quero repetir. E não só ela, é o 23, mas nós mesmos, que temos as primícias do Espírito, é o penhor, né? Também gememos em nós mesmos, esperando a adoção, a saber, a redenção do nosso corpo. Ora, por que ficar agitado? Por que ficar incomodado? Quando aquela águia foi forçada a descer por causa de uma grande tempestade, que aquele esquilo estava ali implicado com ela, mas insultando, ela nem estava dando confiança para aquilo. Não, já pensou se ela fosse ficar agitada? Ela olhava assim, disse, coitado, pequeno esquilo, apenas uma unha do meu pé acaba com ele num minuto.
mas ela com aqueles olhos que tinham uma lucidez tremenda, deixou, abriu as asas e foi subindo, e ele ficou chirreando de lá, olha só. Para que isso? Ele estava agindo segundo a sua natureza, enquanto que ela agiu segundo a natureza dela. E ela foi subindo, até o pico das montanhas. Não foi mais vista pelo esquilo. O mundo não me verá mais, disse Jesus. Também gememos em nós mesmos, esperando a adoção, a saber, a redenção do nosso corpo. Aí então fica decorado Filipenses 3, 20, 21. Nós teremos corpos semelhantes ao dele. Fica decorado 1 Tessalonicenses 4, 16, 17. E seremos transformados. E fique decorado 1 Coríntios 15, verso 51. E nós seremos transformados. Quer consolo maior do que este? O Espírito Santo consola a igreja através da palavra. Isso aqui é a palavra de Deus. Não é minha palavra. Não é a palavra do homem. É a palavra de Deus. Nós damos graças a Deus porque nós cremos nisso. Cremos de coração. Aleluia. 24, ó. Porque em esperança fomos salvos. Ora, a esperança que se vê não é esperança, porque o que alguém vê, como também o esperará? Aí que está a coisa. Nós vemos pela fé. Abraão estava certíssimo de que Deus era capaz de cumprir a sua palavra. Então ele estava certíssimo que ele teria aquele filho prometido. E a noiva de Jesus Cristo, os eleitos, estão certíssimos de que ele vai cumprir essa palavra. Redenção do nosso corpo. Mas se esperamos o que não vemos, com paciência o esperamos. Fé, virtude, conhecimento, temperança, paciência. O profeta diz, na mensagem da estatura do varão perfeito, que a paciência é com Deus. Isto é, esperar que aquilo que ele prometeu venha acontecer. Ora, isso jamais foi discutido. A igreja primitiva não discutiu, não oscilou.
e todos das eras, eleitos das eras, já consumaram. Eles consumaram. É uma obra consumada. Eles foram para a sexta dimensão. Mas como uma obra consumada. E logo na primeira ressurreição. Aleluia. Na primeira ressurreição, eles virão. Estamos esperando? Eles virão. E da mesma maneira, 26. E da mesma maneira também o Espírito ajuda as nossas fraquezas. Ah, mas eu sou fraca, eu sou fraco. Espera aí. E da mesma maneira também o Espírito ajuda as nossas fraquezas, porque não sabemos o que havemos de pedir. Como convém? Então aí vai para a reunião de oração. Nós não sabemos como pedir. Como convém? Mas o mesmo Espírito, isso é um documento maravilhoso demais, mas o mesmo Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Talvez você vai, se assenta na cama e não tem palavras suficientes para expressar. Mas deve-se lembrar disto aqui, ó. Da mesma maneira, também o Espírito ajuda a nossa fraqueza ou as nossas fraquezas. Porque não sabemos o que havemos de pedir como convém, mas o mesmo Espírito intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Ora, quem vai mexer? Mexer com a pessoa que é alvo da intercessão do Espírito. O Espírito intercede por você, mas intercede também por ela. O Espírito intercede por você, mas também intercede por ele. E ele ignora as nossas fraquezas, ajudando, ajuda as nossas fraquezas. Melhor do que ele, ninguém sabe. Conhece a dimensão que nós estamos vivendo. Nós estamos vivendo na dimensão que é sujeita ao corpo, ao espaço, à matéria, à luz. Ele sabe disso. Ora, não, perde tempo, gente, perde tempo quem se embaraça com as fraquezas. Não pode não se embaraçar. Hebreus 12, o pecado rodeia, os embaraços rodeiam, mas então você não tem que estar embaraçado.
27 vem aqui. E aquele que examina os corações sabe qual é a intenção do Espírito. E aquele que examina os corações sabe qual é a intenção do Espírito. A intenção. Deus conhece as intenções das pessoas. Eu quero repetir. E aquele que examina os corações sabe qual é a intenção do Espírito, e é ele que, segundo Deus, intercede pelos santos. Santos são separados. Você está separado do mundo. Separado do mundo. Não rogue que os tire do mundo, mas que os livre do mal. Jesus orou assim em São João capítulo 17. Não. Eu não rogo para que os tire do mundo, mas que os livre do mal. Você tem uma marca. Os filhos de Deus, os eleitos, têm uma marca. Não mexe com eles, não. Eles têm uma marca. É a marca de Cristo. É a marca do Espírito Santo. E é ele que, segundo Deus, intercede pelos santos, pelos separados. E sabemos que todas as coisas... Olha, esse aqui é um versículo que deve ser também guardado, conhecido por cada crente, cada filho de Deus. É o 28. E sabemos que todas as coisas... Está acontecendo? Tem tempestade dali, tempestade daquilo lá, parecendo um formigueiro. Ó, e sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que o amam a Deus, que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu decreto. Isso quer dizer, daqueles que são eleitos, desde antes da fundação do mundo. Não, eu não estou passando pensamento meu para vocês, não. Eu nunca creio nisso, passar pensamento. Eles disseram lá, além da cortina do tempo, para o irmão Brana, e nisto estamos confiados. Nisto estamos confiados. Agora, vamos repetir o 28. E sabemos que todas as coisas contribuem, todas as coisas contribuem. Ah, mas está acontecendo isso, aquilo. Todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus. Agora, o diabo vai ter ousadia de dizer que Deus não me ama? Que Deus não te ama? Ele tem ousadia, ele falou isso para o irmão Brana. Mas lá dentro do irmão Brana tinha uma fagulha que todo eleito tem. Disse, vai-te, Satanás,
Deus deu, Deus tomou. Filhinha, vai com a mamãe. Aleluia. E aquilo lá foi um sofrimento terrível para o irmão Brana, mas estava contribuindo para o bem daquele bebê, da Sharon. Porque ele disse, depois de vê-la lá em cima, linda, ele disse, ele entendeu que ela ia entrar pelo caminho errado. Por isso que Deus a levou. Espera aí, quer dizer que contribuiu para o bem. Ora, você quer um bem maior do que esse? Um bebê partir e depois ela mesmo disse, não, papai, aqui não tem bebê, aqui não tem velho, não tem bebê. Todos somos assim. Ah, então aquilo contribuiu para o bem dela. Que é bem. Olha que bem. Além da cortina do tempo. Eu quero terminar aqui até o 30. Porque os que dantes conheceu, quer dizer, antes, não é? Foram conhecidos, também os predestinou para serem conforme a imagem de seu filho. É bom, não é? Que coisa! A fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Ele foi, ele é a primícia. E aos que predestinou, a esses também chamou. Vocês foram chamados. E aos que chamou, a estes também justificou, como se nunca tivesse pecado. E aos que justificou, a estes também glorificou. Vem orar. Vamos orar. Assentado, em pé, de joelhos. Quem couber no altar. E aos que predestinou, a estes também chamou. Chamou. E aos que chamou, a estes também justificou. E aos que justificou, a estes também glorificou. A reunião é por sua conta agora. É oração. Sabendo que o Espírito intercede com gemidos inexprimíveis. Vamos todos com atenção. Todos orando. É a vida. É a promessa de Deus. É a promessa do Senhor.
porque os que dantes conheceu também os predestinou para serem conformes à imagem de seu filho, viu? Conforme a imagem de seus filhos, seu filho, semelhante, a fim de que seja o primogênito entre muitos irmãos. Ele foi o primeiro a ser ressuscitado. Aleluia. Glória ao Deus vivo. Santo é o nome do Senhor. Glorificado seja o nome do Senhor. Pois minha alma precisa de ti a cada instante. É isto, é oração. Aí na internet, que temos unidos uma lista dos pedidos. A tristeza se transforma em e tantos outros, os quais a gente põe diante do Senhor. Diante de Deus, em intercessão, toda essa lista, aleluia, os tambores lá no recanto, na capelinha. Aleluia. Lá naquele lugar. Aleluia. Glória ao Deus vivo. Santo é o nome do Senhor. Necessidades diversas, saúde, vítimas desse vírus maligno, repreendemos em nome de Jesus Cristo. Que está em casa, intercede também pelos pedidos de oração. Só em ti encontro forças. Creia em Deus e dá-lhe glória. A tristeza se transforma. Creia em Deus. Dar-lhe glória. O amargo fica doce como mel. A fé remove montanhas. A escuridão da noite. A fé que é o firme fundamento das coisas que se esperam e a prova das coisas que não se veem. O meu coração deseja
anima aí. Vai falando calmamente. Anima. Oh, Jesus, como nós precisamos desta intercessão do Espírito Santo. Eu creio, Senhor, no ministério do Espírito Santo. Estas pessoas que estão neste altar estão aqui crendo no ministério do Espírito Santo. Deus bendito, Ele intercede por nós, Ele ora por nós, Ele sabe qual é a intenção dos nossos corações. Oh, Espírito Santo, embale as orações nesta noite. Embale as orações nesta noite, Espírito Santo. Nos ensina a pedir, nos ensina a orar. Muitas vezes nós não sabemos como orar, como pedir, mas o Espírito Santo está te ajudando. O Espírito Santo está intercedendo por você. Como aquela criança que dizia A, B, C, D, E, e ele ia dizendo o alfabeto, e quando foi interrogado, ele disse: Ele sabe o que eu estou pedindo. Ele junta cada letra e assim Ele sabe o que eu estou pedindo. Oh, Deus, o Senhor sabe qual é a intenção do coração. O Senhor sabe o que nós estamos pedindo. Oh, Jesus, o Senhor sabe o que eu vim buscar nesta noite. Eu cheguei aqui sem saber o que pedir, Senhor. A minha bisavó está internada naquele hospital. Eu peço agora, Espírito Santo, leva a minha oração. Leva a oração desta mãe. Leva a oração deste pai. Estamos prontos, Senhor. Estamos prontos a nos submeter à vontade perfeita do Senhor. Cumpra em nós, Senhor, a Tua vontade perfeita. Não a nossa. Não a nossa. Porque muitas vezes estamos pedindo, Senhor, conforme os nossos afetos naturais, conforme desejo da nossa mente. Portanto, eu peço, Senhor, cumpra em mim a Tua perfeita vontade, porque o Senhor sabe o que está dentro de cada um de nós. O Senhor sabe, o Senhor sabe o que está dentro desta mãe cansada, cansada até de orar. Mas não desanime da sua oração. Não desanime, mãe, da sua oração. Não desanime, pai, da sua oração. Ele está te vendo. Ele está te ouvindo. Às vezes a cortina está fechada para você, mas mesmo com a cortina fechada, o irmão Branham venceu o diabo. Em todas estas coisas, somos mais do que vencedores. Somos mais do que vencedores sobre a doença. Mais do que vencedores sobre o inferno. Mais do que vencedores sobre a morte. Mais do que vencedores. Por isso que as portas do inferno
não podem prevalecer contra esta igreja. As portas do inferno não podem prevalecer contra esta igreja, porque ela está sobre uma revelação. Estamos aqui sobre uma revelação. Por isso nada, nada, nada poderá nos separar do amor de Deus. Angústia, tribulação, enfermidades, mortes. Você coloca o seu problema nisto. Você coloca o seu problema nisto. Você cita o nome do problema agora e diz: você não vai me separar do amor de Deus. Nada vai nos separar do amor de Deus. Somos mais do que vencedores. Salmo 51, vamos ficar de pé. Jesus, vamos nos colocar de pé e orar cantando este hino. Você coroe a sua oração glorificando a Deus. Graças a Deus. Muito obrigado, Senhor, por mais esta reunião de oração. Muito obrigado. Glórias sejam dadas ao Senhor. Todos esses nomes, todas as orações estão diante do trono da graça. Em
vida. O Senhor nos livra dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição, em nome de Jesus Cristo. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento.